Aí galera, nós estamos de volta aqui para o segundo tempo. 2-0 vai vencendo a equipe do Napoli, a equipe do CP. Estamos no segundo tempo. Eu estou aqui com o presidente do time do Grêmio, né? Que amanhã, né? Amanhã o Grêmio vai pelas oitavas de final. Como é que vem o Grêmio aí pelas oitavas de final? Boa tarde, né? O Grêmio trabalhou bastante semana, está vindo concentrado, focado no jogo, respeitando o adversário, claro que é um adversário muito bom, mas a gente vem para tentar a classificação. Muito bem, é isso aí. Celmo, Popular Sogueiro. Ah, esse aí, ó, falamos agora com o Celmo Popular Sogueiro, que é o presidente do time do Grêmio. Bom, meus amigos, o time do Napoli vai vencendo pelo placar de 2-0, um no primeiro tempo, um agora no segundo. E nós estamos já aqui vendo um que já está buscando a sua classificação para a semifinal do campeonato de futebol master aqui do bairro da Vila Luizão. E olha só, né? Aí aproveitando aí que vocês estão vendo aí o estádio da Vila Luizão, né? Que recebeu a sua reforma e hoje está sendo reinaugurado aí com as quartas de final do campeonato de master. E amanhã é ver das oitavas de final pelo campeonato especial também da Vila Luizão, que tem a coordenação aí do presidente Luiz Carlos Gomes, o Popular Desmantelo Quebrado, como é conhecido aí por toda essa galera que faz o esporte. Agora eu quero dizer para vocês o seguinte, que amanhã, olha só, amanhã, domingo é a vez da grande final do campeonato lá da Vila Sarney, que envolve Guará e Cruzador da Ilha. É a grande final. E nós vamos estar lá, viu, galera? E nós vamos estar lá neste jogo. Tá? Arbitragem desse jogo aqui está sendo de Rubeval Rubinho, auxiliado aí pelo Raimundo Nonato Rocha Filho Borracha e pelo Geovan Lopes, que apitou a preliminar com a grande conquista da equipe do time do Paysandu, né? Vencendo a equipe do Goiás, se classificando já para a semifinal. Ou seja, nós já temos um semifinalista, né? Que é a equipe do time do Paysandu. Aí os outros dois vão ser conhecidos no próximo sábado. Então nós estamos a... Olha... Muito bem, galera. Vamos lá, galera. O Napoli vai vencendo por 2-0 a equipe do time do CP. E lá vai. Ah, muito bem. Mais uma substituição vai ser feita aqui, a equipe do time do CP. Olha aí, ó. Vai entrar mais dois substituindo aqui, o camisa de número 10 e o camisa de número 3, né? Vamos lá. E nós estamos aqui, viu, galera, aí para levar todos vocês aí, sempre esse o melhor do esporte. Vamos lá. Ah, eu só autorizar aqui, ele vai chamar aqui. Muito bem. Professor. É Rubinho. E nós estamos aqui. Convidando aqui a galera para participar com a gente, né? Convidado aqui para acompanhar esse jogaço de bola que acontece aqui no estádio da Vila Luizão, hein? Muito bem. Muito bem, galera. A todos vocês aí, um grande abraço. Eu sou a César Araújo, levo até você o melhor do esporte aqui da nossa cidade de São Luís do Maranhão. Está acontecendo aqui no estádio da Vila Luizão. De um lado a equipe do CP, do outro a equipe do Napoli. Válido pelas quartas de final aqui do campeonato da Vila Luizão. Lembrando que no primeiro jogo a equipe do time do Juventus, do Paysandu, perdão, ganhou a equipe do time do Goiás, se classificou, está na semifinal. Substituição aqui da equipe do time do CP. Muito bem. Nós estamos acompanhando. 2-0. Olha o time do... Opa! Tá tudo bem. Não. Chutou, não sei pra onde, mas é isso aí. Faz parte. Nova saída aí da equipe do time do CP. Vamos
o CP aí com a posse da bola aí, buscando o seu golzinho, né? Olha, se der empate, né, haverá penalidade máxima aqui. E a galera toda aqui chiando barbaridade com a ponta aí, o árbitro. Olha, meu. Muito bem. Vamos lá, galera, estamos juntos aqui para esse grande encontro esportivo aqui no campo da Vila Luizão, hein? Muito bem. Vamos ver aqui, vamos dar mais alguma pessoa aqui para acompanhar aqui o nosso futebol. É, vamos ver aqui o Nemésio, o Dornelis, o Magrão, e também o Railton. Célio Amaral, o Davidson Lopes, o Jean Carlos, o Alteu, o Reizinho, o Medo, o Gério Berredo, o Florisval Nunes. Muito bem. É isso aí. Olha o time do CP aí. Ah, pede um gol, hein? E vocês veem toda a extensão aqui do estádio da Vila Luizão, viu? Toda a extensão aqui do estádio da Vila Luizão. Bom, lembrando que amanhã, lá no campo do São Cristóvão, na Avenida Industrial, você vai ter um encontro comigo também, na grande final do campeonato lá da Gran Sarney, onde vai acontecer o jogo que envolve a equipe do Guará e a equipe do Cruzador da Ilha. A arbitragem daquele jogo vai ser do jogo de amanhã, é de Arlan Brandão, que tem a assistência de Clodomir Amorim e também do grande Jean Carlos. Corta a defesa da equipe do time do Napoli. Napoli que vai vencendo por 2-0. Marcou um no primeiro tempo e marcou também um no segundo tempo. E vamos lá. Falta aí para a equipe do time do CP. Vamos lá. Isso aí é o banco do Napoli. Muito bem, galera, a todos vocês aí, um grande abraço, obrigado aí pela audiência de vocês que sempre estamos acompanhando. Eu sou Assis Araújo, levo até você o melhor do esporte. Quem vai bater falta aí é time do CP, para quem? Corta a defesa da equipe do time do Napoli. Muito bem. Muito bem, galera. O cara deu um pique, fez tudo bonitinho, mas na hora de cruzar, cruzou feio demais. Hein? Muito bem. E vocês estão aí vendo o estádio, né? Olha, substituição na equipe do time do Napoli. Né? Mais uma alteração vai ser. Aí na equipe do Napoli, vai entrar o camisa número 16 no lugar do 18. Muito bem. E o Napoli aí com a posse da bola. Olha, aí pro goleiro da equipe.
Muito bem, lá vem a equipe do time do Nápoles. Tranquilidade, se recupera. Lá vai a equipe do time do CP. Sai aí o time do Nápoles, número 18, na entrada do camisa de número 16. Muito bacana. A equipe do CP buscando aí o seu. Deu o quê? É lateral para a equipe do time do CP, aponta aí o assistente Raimundo Nato Rocha Filho e a galera assistia a barbaridade. Muito bem. A qualidade joga para escanteio. Já tá quanto minuto aí, Luiz? 19 minutos de jogo. 19 minutos de jogo. Estamos já no segundo tempo, hein? Olha o time do Nápoles. Impedido, aponta Giovan Lopes. Olha, turma boa. Vamos lá então. 2-0 vai vencer da equipe do Nápoles. Olha o time do CP agora com a posse da bola. Falta para a equipe do time do CP. Aí galera, a todos vocês aí um grande abraço, obrigado pela audiência de vocês. Lembrando que hoje às 20 horas, na Rádio Web Espaço Mil FM, você tem encontro marcado comigo no programa Super Sábado, melhor do merengue. Cartão vermelho. Cartão vermelho e aplica o. Aí, ó. Erra, rapaz, tem isso aí, rapaz. Erra, rapaz, tu é doido, tá vendo aí, Luiz? Tá vendo isso aí, Luiz? É doido, você é agressão, jogador. Boa brincadeira, rapaz. Boa brincadeira, rapaz. Muito bem. Muito bem, galera, e a gente continua aqui, né? Expectativa aí, hein? A expectativa desse jogo de bola que acontece, que vocês estão acompanhando, hein? Vocês estão acompanhando. A galera toda aí sendo convidada para participar, né?
Vamos lá. Aí tem o Jorge Cruz, Rodrigo Vieira, um grande abraço, Pedrosa Routes, Vales Gabriel, Kens Caçanda, Amarildo, tem o José Garcia Ramos, Milton Campoalho, Romil, Cidade Souza. Muito bem. Essa turma toda aí convidada para acompanhar a gente aqui nessa transmissão aqui do que envolve Napoli 2, CP também 0. Jogo pelas quartas de final. No próximo sábado. Quem joga no próximo sábado, Luiz? Próximo sábado. Duas horas. É Olho d'Água. É Olho d'Água e Galáctico. Às 16 horas, R7 e Desportivo. Muito bem. Então tá aí os dois jogos que também vão dar. Paysandu já tá na semifinal. Paysandu já tá na semifinal. Muito bem, galera. Então tá aí. Já ouviram e aí então a gente vai acompanhar. E amanhã é uma rodada bacana. Amanhã é uma rodada bacana que acontece, que nós também vamos estar presentes para ver esses dois jogos que vai acontecer aqui no estádio da Vila Luizana. Muito bem, já estamos chegando já no crepúsculo da noite. Já são... Vai! O time do Napoli botando, pressionando aí a equipe do time. Ô Preto! Entra com a bola, Preto! Muito bem. Lá é ele, lá é ele. Lá é ele, entra com a bola. Olha lá, Coro. Olha lá, Coro, que é isso? Vai entrar com a bola. Olha o time do Napoli aí no ataque. Aí vencendo por 2-0, estamos já no segundo tempo. Nós estamos já com 25 minutos de jogo. Faltando 15 para terminar e o Napoli vai momentaneamente garantindo a sua classificação para a semifinal do campeonato de Master aqui da Vila Luizão. Versão 2023. E hoje, né, galera, foi aí a reinauguração, o retorno das atividades esportivas aqui no estádio da Vila Luizão, que vocês estão acompanhando aí, o gramado todo bonitão, né? Isso aí, o trabalho aí da galera toda que fizeram, o Luiz Carlos aí no comando, foi entregue pelo governador, o Marquinhos e o Pedro Lucas foram responsáveis em trazer o projeto de fazer esse e melhorar aqui o campo para entregar a comunidade esportiva aqui da Vila Luizão. Tá ali. Lá em cima, você tem uma placa que mostra o que foi esse trabalho aqui. E o Luiz todo é comandando o estádio. Ficou agora por conta dele, né? Agora ele é que vai comandar aí a manutenção e fazer com que o estádio continue nessa beleza que foi entregue pelo governador depois da manutenção. Então é isso aí, galera. Já são 25 minutos de jogo, como eu falei, segundo tempo. Napoli 2, CP 0. O Napoli vai se classificando até agora, né? Tem muito jogo ainda. Tem ainda uns 15 minutos de jogo, né, Luiz? Ainda? Uns 15 minutos de jogo. Arbitragem do jogo é do Roberval Almeida, o Rubinho, que está sendo auxiliado pelo João Van Lopes e pelo Raimundo Nonato Rocha Filho. Trio que também apitou a preliminar, onde a equipe do Paysandu, por 4-2, venceu a equipe do Goiás e se classificou. Portanto, é isso aí, nessa primeira rodada que acontece. Mais uma vez, relembrando vocês, galera, que amanhã, tá? Amanhã, grande Hamilton, valeu Hamilton, grande abraço, obrigado aí pela tua audiência. Aí, então, lembrando que amanhã, né? Ah, hoje inclusive, conheci aí, encontrei o Salazar. Salazar disse que foi convidado. Ó, valeu Hamilton, obrigado aí pela sua participação, está nos acompanhando aqui diretamente do estádio da Vila Luizão. Olha, meu, esse jogão de bola que acontece aqui, né? Então amanhã vai ser lá na Vila Sarney, viu? Amanhã na Vila Sarney é a grande final do campeonato que envolve a equipe do Guará e a equipe do time do Cruzador da Ilha. Aí galera, eu tive ainda uma notícia aqui que o campeonato lá do Barreto, né? Ah, valeu. Obrigado, Hamilton. Obrigado aí. Obrigado. Vocês sempre são essas pessoas que nos acompanham, né? Lembrando que lá no Barreto, o campeonato de Master, o segundo jogo não terminou, né? Que...
Parece que o árbitro foi agredido. Mas eu quero saber que, se eu não me engano, um dos assistentes foi o Deusimar Souza, né? É isso. Parece que teve esse problema, mas tá tudo tranquilo. Vamos saber depois, daqui a pouco, no nosso plantão esportivo, no nosso programa aqui, falei. E amanhã, galera, amanhã, mais uma vez, relembrando a vocês, tem essa grande final do campeonato aí. Do campeonato lá da Vila Sarney. Isso aí, obrigado, tamo junto. O time aqui do Nápoles, né? O time do Nápoles aqui tá. E sai o segundo gol. Sai o segundo gol. Ah, sai o terceiro gol, né? Amanhã eu tô sabendo, amanhã o Globo Azul amanhã tá em campo também, né? Gente, 3-0 agora, vence a equipe do Nápoles. 3-0, o Nápoles vai vencendo a equipe do time do CP. Ah, quer dizer, Hamilton, que o time do Globo Azul, olha, o Franelto, eu vou te dar uma notícia aí, né? O Franelto disse que este ano, não sei, não tá muito bom não, é melhor ir aguardando aí, que o Beira-Mar, que tá injuriado pela derrota que teve, pegou de 7 aí pra equipe do Franelto. É, vamos jogar amanhã com certeza. Muito bem, meus amigos, a todos vocês aí um grande abraço, obrigado mesmo pela audiência de vocês, meu amigo Hamilton Pereira, sempre está nos acompanhando. Que tem que se livrar da bola, senão... Ô, Luiz! Muito bem. Muito bem, galera. O Nápoles vai vencendo por 3-0 a equipe do CP, né? A galera toda do time do CP já está desanimada, né? Já estão tristes. Lá vai o Nápoles. E o Nápoles quer mais. O Nápoles quer o quarto, hein? Muito bem. Amanhã tem Globo Azul na área, hein? O Hamilton tá dizendo que é o campeão, hein? Olha, tem muito jogo ainda, Hamilton. Amanhã ainda é a fase mata-mata. Amanhã é as quartas de final, hein? Amanhã sai dois semifinalistas também, né? Aí no outro domingo sai também mais dois. É. Ah, mas o time aí do CP. Meu Deus. Olha, hoje era para também ter uma final aí na Cidade Operária, no estádio Rosiana Sarney, né? Alcolândia e Barcelona iriam fazer a grande final aí do campeonato especial, mas parece que foi adiado, né? Falando nisso aí, foi adiado que tá tendo aí a final da Copa da Taça Libertadores da América, né? Muito bem, galera. Então, vamos lá. Atira. Vai, não para. Não para, então. Não, Mané, pra cá. Opa. Esse é o time do Napoli. Foi isso aí. Bora, gol. Ó, o time do Napoli com a posse da bola. Mas o Nápoles tá pressionando demais a equipe do time do CP. Ô, Beto! Bota aí, bota essa daí. Ela tá bem aqui nas bancadas. É, Beto, dá essa bola bem nas bancadas aí, tá lá no final. Bom, e o público já tá indo embora, né? Já tá indo embora. Praticamente. E aí não tem, viu?
Não tem tempo pra assim não. Vai lá, tá. É só girar a bola, tá? Tá macio pro cara dizer que tá. Girar a bola. Bem, parece que. Valeu, valeu! Ó o goleiro, ué! Só goleiro, ué! Isso, caralho! Muito bem. Então vamos lá, galera. O time do Napoli vai vencendo por 3-0, tranquilo. Tá tranquilo, nem não tá esquentando muito a cabeça. Ah, vai, né? Bora, Leleco, bora, Leleco, essa é tua! Tira! Ah, vai o time do Napoli com a posse da bola. Cuidado pra não machucar. Aí, galera, a todos vocês, um grande abraço. Lembrando que amanhã não, segunda-feira, não esqueça, às 13 horas, na Rádio Web Espaço MFM, resenha esportiva comigo mesmo, Assis Araújo. Lá nós vamos reviver alguns momentos do futebol, né? Isso. E vamos falar amanhã dos jogos que aconteceram. Ah, na Matinha também. Ah, a Matinha também, galera. Tá acontecendo lá o campeonato também especial na categoria 2 e na categoria 1. Mas eu quero dar um recadinho pra vocês aqui. Atenção, você já comprou material de construção? Se não comprou, vou lhe dar uma dica. Cantão da Construção, que fica ali na José Reinaldo Tavares, no residencial José Reinaldo Tavares, lá na próxima Ponte Santana. Então lá você vai, conversa com o Ednilson, olha. Tá? Então com certeza um atendimento bacana e um preço bacana pro teu bolso, para você deixar a tua casa, ó, a tua casa bem bonitinha mesmo, para esse final de ano, começar aí 2024, beleza. E o piso, você vai ali no Poeta Piso, que fica aqui na avenida principal da cidade operária. Muito bem. Sai o 9, o 9. Sai. Sai um. Substituição, mais uma substituição aí na equipe do Napoli. Isso. Mais um tá saindo. Tá parado. Falta quantos minutos? 5 minutos. Pra terminar o jogo? Muito bem. Segundo o presidente Luiz Carlos, tá faltando só 5 minutos, viu, Hamilton? Um grande abraço, meu amigo Hamilton. Hamilton, eu quero te agradecer aí a tua participação, tá? Obrigado aí pela tua participação, ter me acompanhado aqui nesse grande momento esportivo, ó, bacana. Valeu, ó, o time do CP. Tá, obrigado aí. E amanhã não vou estar lá, não. Amanhã, quem sabe, você vai me dizer aí se o Globo Azul ganhou, né? Pra você estar aí nesse jogo. Estou aqui ao lado do presidente Luiz Carlos, né? Que daqui a pouco. Um dos gols, não foi? É preto o nome dele? É? Então deixa eu começar aqui com. Muito bem, galera. Então tá aí. E nós estamos aqui junto para. Como é que vai com o preto, né? Preto, e aí? Um gol que praticamente tá dando uma classificação aí para a equipe do Napoli, é isso mesmo? Para a semifinal aqui do Master Vila Luizão? Já no finalzinho, né, eles foi expulso do jogador, e aí a gente teve a vantagem, apesar de já estar com o placar já de 1-0, conseguimos fazer mais 2 gols, e agora é manter a tranquilidade e já pensar já na semifinal, né. É isso aí, valeu. Então isso aí foi o Preto, ator do gol aí, né, acompanhou aqui. Então, nós estamos já no final aqui do jogo, faltando já 4 minutos para encerrar. O time do Napoli vai vencendo pelo placar de 4, né? 3, né? E o time tá querendo mais um gol aí. É isso aí, Hamilton. Tá acompanhando aí, Hamilton, essa jogada aí todinha aí? É um grande esportista aí da região da cidade operária. Hamilton Pereira, um grande abraço. Ele tá sempre pedindo aqui que amanhã, galera, olha, amanhã tem aí o Globo Azul em campo, né? O programa. O programa Placar Esportivo. Comigo mesmo, Assis Araújo, aos domingos. Nós vamos voltar com esse programa, porque nós estamos dando aí o horário, disponibilizamos o horário das 8 até as 12 para o esporte, né? Que é só esporte, que nós estamos levando aí pela Rádio Web Espaço MFM, pelo nosso canal de esporte, que vocês também estão acompanhando. E domingo a gente vai também botar um horário, vamos voltar com o horário das 7 horas, né? Das 7 horas,
gente vai botar com o horário do esporte, que é o placar esportivo. Nesse programa, nós vamos falar sobre tudo que aconteceu no final de semana. Domingo, tá? No domingo, sábado, jogos que estão acontecendo, pra gente então bater um papinho aí sobre o que vai acontecer no jogo seguinte. Bacana? Então aguarde aí que estamos só preparando. Boa, moleque! Pega a bola! 3-1, começou aí, olha, fez uma reaçãozinha aí a equipe do time do CP. 3-1, né? Cobrança de falta, 3 para o Napoli, 1 para o CP. Será, meu? Olha, 3-1, hein? 3-1. Aí estamos chegando ao final já do tempo, tá faltando só 3 minutinhos, né? Será que dá tempo? Muito bem. Olha, a turma já tá se preocupando já. Oh, no meio. Aí, Ebs, agora, Ebs. Ei! Faz de novo, Ebs. Olha, outra falta aí, hein? Outra falta. O time do Napoli vai vencendo por 3-1. Saiu um gol agora. Mais uma falta aí que vai ser feita. Falta perigosa. A galera toda aqui do Napoli já fica preocupada. Já fica preocupado. Ah, vai aí mais uma falta. Falta em favor da equipe do time do CP, que vai perdendo de 3-1. Atenção. Ah, vai. Vai bater, vai correr pra bola. E. Boa, moleque! Valeu, velho, olha, meu. Muito bem. Olha, meu. Nossa, bate teu pé. Aí, ó. Olha. Quase terminando. A galera toda tá preocupada aqui, hein? Vamos lá. Muito bem. Vamos lá, galera. Lá o time do Napoli que já. Volta! 3 para a equipe do time do Napoli, 1 para o time do CP. Lá vai o Napoli. É. 4. O time faz o quarto gol. E o Napoli faz o quarto gol. Agora acho que matou o jogo, né? 4-1. Vence. E terminou. Muito bem, galera. Terminou aí já o jogo. O Napoli vence, se classifica. E assim. E é isso aí, né? A gente vai já terminando. Valeu, meu amigão. Valeu. E a gente então vai só fechando aqui. Só se aproximando aqui. Quero só. Acho que tá tudo tranquilo. O time do Napoli vence pelo placar de 4-1 a equipe do time do CP. Agora é tranquilo. E é isso aí. Deixa eu só conversar aqui com um jogador da equipe do time do CP. Né? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Como é seu nome, jovem? Pereira, deixa eu ver aqui. Pereira, o que faltou aí pro time do CP? Cara, faltou mais empenho. Porra, vontade. A gente começou os 15 primeiros minutos aí do primeiro tempo, bem na partida. Tivemos várias oportunidades. E futebol é assim, quem não faz leva. Infelizmente a gente pegou nas finalizações e os caras foram felizes aí. Agora só no próximo ano. Para o próximo ano a gente vem firme e forte. Tá bom, um abraço. Valeu. Valeu, Pereira. Valeu, obrigado. Um abraço. Feliz Natal para você também, desde já. Valeu. Meus amigos, e assim a gente vai terminando aqui, né? E aqui a gente vai terminando, encerrando aqui o nosso trabalho, aqui no estádio da Vila Luizão, né? Onde nós aqui participamos. Quero só mandar aqui um recadinho para vocês, bacana. Então obrigado pela audiência. E terminou, né? Terminou aqui já
a nossa jornada esportiva. Valeu, eu sou Assis Araújo e a gente vai ficando por aqui, mas a gente volta. Quero dar um recadinho para vocês que amanhã, a partir das 8h30, nós vamos estar lá no estádio, lá no campo do São Cristóvão, lá na Vila Industrial, onde eu vou levar para vocês as emoções da grande final do campeonato de futebol na categoria principal lá da Vila Sarney, né? É a grande final que envolve a equipe do Guará e a equipe do Cruzador da Ilha. Portanto, galera, muito obrigado pela audiência de vocês. A todos vocês, uma boa noite. Se Deus quiser, estaremos de volta só na próxima rodada amanhã, né? Mas não esqueça aí de nos acompanhar aqui no nosso programa, na nossa resenha esportiva, que você vai nos acompanhar sempre de segunda, onde nós estamos de segunda a sexta aí na nossa Rádio Web Espaço Mil FM e também no nosso canal de YouTube e também no Instagram, apresentando a nossa resenha esportiva. A todos vocês, galera, um grande abraço, obrigado, boa noite, que Deus abençoe e proteja cada um de vocês. Olha, aí é o estádio da Vila Luizão, ó, que vocês acompanharam, né? Vocês tiveram com a gente nesses dois jogos que abriram a competição, reinaugurando o estádio, né? Então, valeu. Um grande abraço, muito obrigado e até a próxima. Amanhã, né? Principalmente. Amanhã, domingo, dia 5 de novembro. Valeu, galera. Boa noite.